Hoje nós vamos conhecer a primeira base de lançamento de foguetes da América do Sul, a Barreira do Inferno. Foguetes desse porte já foram lançados daqui. Por que Natal foi escolhida para sediar a primeira base de lançamento de foguetes do Brasil? Ela, na verdade, concorreu com Fernando de Noronha, Aracati, no Ceará. E o que tinha em comum para a população é a proximidade com o oceano. Nós temos um dos estágios, que é um pedaço do foguete que cai. Então, primando pela segurança, ele tem que cair num espaço que ninguém habita. Esse foi um dos fatores. Mas um dos principais é que nós temos aqui em Natal, a base aérea de Natal, que data da época de 1945. Então, nós já tínhamos um apoio logístico muito grande. É um aeroporto de grande porte. E a nossa proximidade com a linha do Equador. Nesse espaço nós temos alguns foguetes, algumas réplicas de foguetes que foram para o espaço. Exato. O primeiro deles foi esse aqui atrás? O primeiro é esse Nike Apache, é um foguete americano, ele foi lançado logo após a inauguração da barreira. Qual é a missão desses foguetes ao irem para o espaço? Bom, esses foguetes ao ir para o espaço, dentro do nosso objetivo maior, é trazer qualidade de vida para nós. Afinal de contas, nós precisamos de uma banda larga, nós precisamos monitorar nossa selva amazônica, nós precisamos ter qualidade de vida. E um satélite lá no alto, ele nos traz isso. Este foguete aqui atrás foi um foguete americano. Nós Exato. Temos algum foguete brasileiro que já foi para o espaço? Toda a família Sonda 1, são os veículos de sondagem, que cada um deles, dentro do seu processo, foi agregando tecnologia para o próximo, para que nós pudéssemos chegar hoje no nosso veículo lançador de satélite. O maior foguete já lançado da Barreira do Inferno foi este aqui. Qual que é a altura máxima que ele atingiu? Bom, o Sonda 4 ele foi projetado para atingir até 1.000 quilômetros de altura. Esse veículo ele é projetado para carregar uma carga útil de 300 a 500 quilos a essa altura máxima, ou esse apogeu, como é na nossa linguagem, 1.000 quilômetros de altura. Qual foi a missão que ele foi realizar? A missão dele levou uma carga útil científica e tecnológica para poder verificar condições atmosféricas. Esse é o centro de controle. Quando essa luz vermelha está acesa, significa que ninguém pode entrar. Mas nós podemos entrar hoje, Tenente? Excepcionalmente hoje, para a TV Gazeta, nós vamos dar essa oportunidade. Eba. Então vamos lá. Obrigada. Minha primeira pergunta é, qual que é o botão que lança o foguete? Na verdade, Pamela, não tem nenhum botão que lança o foguete. Não tem? Não. É uma sequência, é o que nós chamamos, uma chamada cronologia. O botão é apertado quando todos nós guarnecemos, ou seja, ocupamos nossas posições. Há uma série de coordenadores responsáveis por algumas ações e todos os eventos aqui são seguidos passo a passo. Né? A nossa menor operação ela tem um número de 101 passos, onde cada passo ele tem um responsável e um tempo para que isso aconteça. Nós temos aqui o que você esperava fosse um botão, né, para disparar, é um painel de controle com painel de disparo. Nós temos nesse painel de disparo três luzes, cada uma responsável por um coordenador. Então, entendemos que está tudo ok intuitivamente quando todas as luzes estão verdes. Ou seja, cada coordenador deu a sua posição como ok. No entanto, acontecendo alguma coisa diferente da normalidade, o coordenador apertará no sistema e acenderá aqui para o coordenador de lançamento a luz vermelha. Então são várias pessoas envolvidas para que esse foguete consiga ser lançado. Exato, várias pessoas, algumas nestas posições, outras distribuídas ao longo do centro de lançamento. Então, acontecendo uma normalidade, ele pressiona, acusa essa normalidade aqui e aí o senso crítico, o discernimento, a competência do coordenador de lançamento. Ele vai analisar, vai conversar com o coordenador e entendendo que aquela cronologia ela pode ser continuada, ele aciona o botão azul
entende-se que aquele procedimento ele está dentro da normalidade a partir de então. Então, toda a cronologia ela é seguida. E ao final, todos nós ouvimos 10, 9, 8. Ah, essa é a parte mais emocionante. Isso, é uma cronologia que já começou há 5 horas antes, só que não era audível. Então, para que todos possam perceber o lançamento, aí essa passa a ser audível. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Centro de lançamento se chama Barreira do Inferno? A melhor resposta é você assistindo. Você verá a formação geológica que deu o nome à barreira. É uma lenda. Vamos lá conhecer. Vamos lá, então. A lenda diz que os moradores da Vila de Ponta Negra, os pescadores, quando saíam na sua lida para o mar, em busca do seu sustento, a referência que eles tinham para voltar ao continente era essa barreira. Né? A barreira aí é a formação de falésias. Só que como eles vinham amanhecer, o nascer do sol refletido na falésia com a água dava um aspecto de que estariam pegando fogo. Então ele associava, eu estou voltando para a barreira do inferno, porque ele associou o fogo ao inferno.